começou ontem lá no Morro do Alagoano, aqui em Vitória, o 15º FEMUSQUIM, Festival da Música de Botequim, organizado pelo nosso querido Raimundo de Oliveira, o Raimundo do Alagoano, mas com apoio, logicamente, de muita gente, né, e de muitas instituições, por exemplo, a Prefeitura de Vitória. Está aqui o secretário de Cultura, Alcione Pinheiro. Tudo bem, secretário? Boa tarde. Tudo bem, Giovanni. Que bom estar aqui. É isso mesmo. Interessante que, com a ajuda de vários parceiros, e agora nós tivemos a grata satisfação de ter a presença do governo do Espírito Santo nessa atividade também, né, por meio da FAMES. A FAMES, que tem lá o Edilson como diretor da faculdade, é interessante porque a gente ganha mais parceiro e o FEMUSQUIM passa a ter uma ampliação. Isso é fundamental, principalmente por estar naquela comunidade ali. O FEMUSQUIM começou timidamente uma iniciativa quase que pessoal, né? Nem tão coletiva, né? Mas quase que pessoal do Raimundo, né? Exatamente. E na época, na rua. Uhum. Né? Ainda hoje, isso, para algumas pessoas, poderia chamar de dúvida. Tem gente que preferia que continuasse na rua. Mas o Raimundo tem feito um belíssimo trabalho ali e aumentou muito. Hoje, para você chegar lá, é muito mais tranquilo do que anteriormente. Então, tem dado certo ali no campo do Alagoano. Né? E eu acho que a comunidade gosta, as pessoas que frequentam gostam. Ontem foi, de fato, uma noite maravilhosa, apesar da chuva. Hoje, se tudo der certo, não vai chover, então vai ficar melhor ainda. Ontem nós tivemos, além do Rogerinho do Cavaco, nós tivemos o Noca da Portela. Olha! Hoje nós vamos ter a Vera da Mata, vamos ter o Monarco da Portela. Então, assim, ontem, hoje e amanhã, tenho certeza que serão 3 dias de muita festa. Qual o público estimado para um evento, esperado para um evento? Esperado, a gente poderia, em torno de 2.500 pessoas, por aí. É um público bom, é um bom público. Deixa eu só te interromper, você que em casa não está ouvindo, mas a gente aqui no estúdio está ouvindo um ruído que está vindo de algum lugar aqui, um fone que foi deixado aqui, as pessoas conversam lá em cima e acabam interferindo na nossa concentração aqui para a entrevista. Você em casa, nos desculpe, você não está ouvindo, mas eu aqui e o secretário estamos, acaba atrapalhando até a entrevista. Tá certo? Então, por favor, a técnica aí, corrija isso, por gentileza, hein? Vamos lá, secretário. Quer dizer, o público estimado, aí eu acabei nem prestando atenção. 2.500 pessoas. É um bom público. Tem lugar para estacionar, tem o que comer, tem o que beber. Agora, como ele não é feito na rua, então ao longo da chegada você consegue estacionar. Lógico que a gente sempre pede para as pessoas irem de táxi ou em carro coletivo, porque quanto menos carro naquela região, melhor é para o conforto de todos. Você chega mais tranquilo, você volta para casa mais tranquilo, mas tem nas imediações possibilidade de estacionamento. Quer dizer, é um período assim, o FEMUSQUIM parece que ele marca um período de agenda cultural na cidade de Vitória interessante. Começa com o FEMUSQUIM e vai embora. Na verdade começa antes, né, Giovanni? Porque a gente já incorporou o FEMUSQUIM como parte da programação do aniversário da cidade de Vitória. Esse ano, 460 anos. Então, desde o dia 1º, que nós estamos em atividade na cidade. Então passamos pela Ilha das Caieiras, pela Parque Pedra da Cebola, pela Praia do Canto, pelo Morro do Alagoano agora, pelo Bairro Itararé, pelo Jardim Camburi. Então nós, na Praia de Camburi, então nós fizemos uma programação que a gente conseguisse estar em todas as regiões. E o FEMUSQUIM, ele se insere numa programação que faz parte do aniversário da cidade. Perfeitamente. Bom, o FEMUSQUIM, agora com o apoio da Prefeitura já tinha, agora com o apoio também do Governo do Estado, uma programação excelente, é muito samba, pagode, chorinho, enfim, quem gosta de boa música e de uma comidinha agradável também, olha, não tem outro lugar para ir. Quer dizer, tem outros também, mas essa é uma programação muito interessante. Começou ontem, vai até amanhã. Até amanhã. Fechamos, né? Fechamos. Tem a programação aqui, se você quiser. Hoje, na verdade, assim, Monarco da Portela, Grupo Jovem da FAMES, Samba Sim, Violência Não, Quinteto de Violões, Fabiano Maia, Vera da Mata e Regional da Nair, que também vai estar lá. Hoje nós vamos estar lá com o prefeito João Coser,
que nunca deixou de ir ao Femusquim. Que é uma figura sempre presente nos eventos. Exatamente. O prefeito circula muito. Isso mesmo. Obrigado, secretário. Eu que agradeço mais uma vez. É sempre bom estar aqui.